Olá a todos. Hoje a gente vai mostrar aqui no PFBlock como bloquear por categoria, né? Então é bem interessante essa forma de bloqueio por categoria, porque você pode fazer um bloqueio semelhante ao que faria com proxy, né? Só que nesse caso estamos bloqueando domínios, né? Um ponto principal aqui é que vale a pena mostrar os DNS das máquinas dentro da rede têm que estar apontados para o PFSense que está com o DNS Blocker, né? Para que isso surta efeito, tá? Em alguns casos você pode colocar regras limitantes para mesmo que o cara tente utilizar um DNS alternativo, ele seja redirecionado para o seu DNS do PFSense, né? Que vai estar o PFBlocker rodando. Isso é primordial para que a coisa funcione corretamente, tá? Aqui no caso, essa máquina já está com o DNS apontado para o PFBlocker, né? O PFBlocker está rodando aqui na 24.100, então essa máquina já tem o DNS apontado para o... Deixa eu mostrar aqui. Olha aqui. Ela já está apontada para o DNS que está rodando a máquina do PFSense, tá? Assim como qualquer máquina da rede interna tem que estar apontada para ele. Beleza, então vamos lá. Hoje a gente vai mostrar a categoria, então a gente vai mostrar, por exemplo, escolher uma determinada categoria e começar a barrar no PFBlock, tá? Então vamos lá. O primeiro passo para habilitar isso, a gente vai aqui em Firewall, vai em PFBlocker, vamos aqui em DNS Blocker, né? E aqui a gente vai habilitar o TLD, né, os domínios TLD, vamos habilitar e vamos lá embaixo. Deixa eu só puxar e vamos salvar. Beleza, salvou. Próximo passo, nós vamos aqui em categoria. Tá, então vamos escolher categoria. Vamos colocar a blacklist por categoria. Vamos habilitar. E vamos habilitar esses dois aqui, esses dois tipos de list, né? Tem a chala list e tem a UT1. Vamos habilitar as duas. Então, selecionou as duas. Vamos aqui, e aqui tem um ponto interessante, né, que é a frequência de update, né? Então você pode ter semanal, você pode ter uma vez ao dia, então você vai escolher, né? Eu só digo para tomar cuidado dependendo da máquina aí, porque se você colocar uma vez ao dia, ela gasta um certo tempo para baixar essas listas. Então é bom ter a noção do qual é o ideal para sua rede. Vamos deixar aqui uma vez por semana, tá? O login já está habilitado. Então aqui no ChalaList vamos bloquear mídias sociais. Então vou colocar um Ctrl F aqui. Social. Beleza, Social Network. Então vamos habilitar essa daqui. E vamos colocar aqui para o T1 também. Tá, então vamos habilitar um T1 aqui também. E vamos procurar aqui Social Media. Beleza. Está aqui, pronto, habilitamos para as duas. E agora vamos salvar. Beleza, uma vez salvo, lembrar que no PFBlock a gente tem aquela questão de vir aqui em Update, né, e forçar o serviço a ser levantado e também fazer o update do serviço. Tá ok? Então vamos lá, vamos dar um reload aqui e vamos dar um run. Ó, nesse caso aqui já foi feito o update, já está tudo feito, tranquilo. Então agora a gente pode fazer o teste, né? Então vamos aqui para cima e vamos abrir uma segunda aba e vamos colocar, por exemplo, o Facebook. Vamos escolher aqui o Facebook e a gente observa aqui, ó, que ele foi bloqueado, tá? Então a gente tem o bloqueio do Facebook. Se nós tentarmos, deixa eu ver aqui, por exemplo, YouTube. YouTube ele tem que deixar, né? Beleza, YouTube passa, Facebook não passa. Outra mídia social, Twitter. Beleza, também barrado. É, tá? E aí o que que a gente pode ver aqui, né? A gente pode vir aqui no... Cliquei errado, deixa eu só puxar para cá.
a gente pode vir aqui no PathSense e a gente pode analisar aqui em reports, né, nos reports do PathSense, que vão ajudar bastante a gente. Então aqui no PathSense, a gente pode vir aqui em reports, vamos olhar os alertas que tiver, né? Vamos ver aqui. Eu quero procurar por TLD. Ó, o Twitter foi barrado aqui, tá? Vamos ver aqui o Facebook também. A gente observa aqui, também foi barrado. Aqui nos status, né? Mostrando a estatística do que tem sido barrado. A gente pode ver isso também. Aqui embaixo a gente tem os TLDs que foram barrados, né? Então a gente tem o Facebook. Nós tivemos quatro ocorrências, né, de bloqueio. O Twitter, LinkedIn também. É basicamente isso, né? Então, toda vez que você selecionar uma determinada categoria, você vai conseguir barrar. É extremamente interessante quando você não quer utilizar um proxy dentro da sua rede, tá? Deixa eu ver aqui o que mais que tem de interessante. Então a gente pode também, por exemplo, eu não quero mais um determinado bloqueio, né? A gente pode vir aqui e desabilitar, né? Então a gente pode vir aqui, desabilitar as categorias. Então, blocklist por categoria a gente vai desabilitar. Lembrar que toda vez que fizer isso, tem que salvar e dar o reload, né? Então vamos aqui em update, vamos dar o reload e vamos dar o run. Beleza, terminou. Então agora a gente pode testar, por exemplo, fazer um acesso a uma página que antes estava bloqueada, como por exemplo aqui a gente testou o Facebook. Então vamos dar um F5. E a gente volta a ter acesso ao Facebook, voltamos a ter acesso também ao Twitter. Ok, né? Um ponto interessante também é que aqui a gente pode melhorar essa página que anuncia para os usuários, né? Então, por exemplo, aquela página que aparece de bloqueio, a gente pode chegar aqui e selecionar, né, ele inclusive diz o local no PathSense que você pode inserir a página que você quer informar os seus usuários. Então, por exemplo, quando houver um bloqueio, você pode informar o seu usuário: olha, esse domínio não atende à política da empresa e por isso foi bloqueado, tá? Então, isso é perfeitamente possível fazer utilizando essa ferramenta. Bom, a gente fica por aqui e essa foi mais uma característica dessa ferramenta que é apresentada, né? Pretendemos fazer mais vídeos sobre Pathblock. Valeu!